Oh, PK, PK, PK. PK. PK.
Então tu entrou, viado. Então tu entrou. Liga o microfone. Ô, Cauã, Cauã. Cauã? Tá falando era no errado, tá Ô, falando Bruno, seu Discord. Bruno, tá entrando essa guilda aí, viu? É mesmo? Ei, Cauã. Olha na live lá pra ver se tá saindo tua voz agora. Alô? Tá saindo, tá saindo. Ele tá com delay. Cadê o doente do PK, viado? Ele falou pra mim. Acho que tá. Ah! Cara, isso é um jogo alto pra caramba pra mim. Tá saindo, só que tá um pouco baixo. Um pouco baixa. Acho que não sei porque tá no vivo a voz aqui. Fala aí, fala aí. Alô? Alô, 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 alô. Saiu, Tá sa... saindo, mas tipo, tá no vivo a voz aqui. Tá, calma aí, deixa eu pegar o telefone aqui. Cadê o PK? PK conseguiu entrar? Conseguiu nada. Entrou e saiu. Esse menino é doente. Ele. Alô? É, vai sair. De boa. Tá, Mac. Agora é o BO do PK. Aleluia, viu? Demorou, mas cheguei, viu, da tropa. Lutas e glórias. Até que enfim, né, PK?
criei conta. Não precisei criar conta, não. Conta da Tá ligado? Tu falou? Tá aí, tua calça aí agora, velho. Não sai não. Claro que sai. O bagulho, eu tô ouvindo duas vozes de cada um. É, então tu tá enoiado. Mas não tá tendo retorno meu, ó. Tá mais não, tá mais não. É porque... Peguei o vento agora. Cadê o grau? Ô, calma, tu vai rogar? Vou só terminar de almoçar aqui. Aí já vem. Beleza, vou jogar a sala aqui. O PK. PK tá só pela resenha da calma, que ele não joga. É. Tem até que dar uma postadinha de live on, tá ligado? E aí, eu acho que vai chegar amanhã. Teu celular? Tô conversando aqui com o cara. Tu tá conversando com o cara? É. Com o cara não. Com o atendente. Com da boca. Caralho, não posso fazer live no outro não. Fala aqui, você. A parte do... Hã? Quem é que faz live no Ultra a partir do século 25? Então. Porque minha voz tá saindo meio de vídeo. Meio quê? De meio quê, Dani? Mas tua voz é meio de gay. É não, viado. Minha voz não saiu, uma voz de chefe. Se liga aí, a lenda matando. Fazendo 3 kills já. Tem que ter uma voz de chefe. Quem é que joga no Free Fire Max? Olha essa bala aí. Ele de criança. Essa bala aí. Mata, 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 mata. É isso. Sabe que na live tá tu tá vendo pela live, tá mais atrasando, né? É claro. Ué, esse bagulho de cal não é tão ruim não, moleque. Sabe que ia ser pior. É não, meu. Ah, descobri como é que faço a live agora, velho. Mandar vocês tudo baixar essa bomba. Cadê o outro doente? Ah, como é que tu tá falando com o cara se tu comprou na Magazine, doente? Não, o atendente vai então. Ah, tá, com o atendente. O cara que fica informando. Eu sei, tô ligado, tô ligado. Mas também é uma luta, eu mandei mensagem 3 horas e respondeu agora. E a pessoa praga não fica offline de quem? Eu acho que é um robô, mas não sei não. Não, tem gente, mas tem robô também, tá ligado? Tem que achar a mochila, velho. Um absurdo. Ei, foi engraçado demais, já, velho. Por quê? Lá na escola. Tava lá, né? Aí tinha... O tio pediu pra nós fazer um trabalho, né? Fazer um trabalho coletivo. Era 5 caras. Eu fui, aí eu não sabia, né, que eu tava num grupo.
Aí os caras estavam esperando, não levaram no seu pé. Aí os caras me cobraram, e oxe, velho. Aí depois, né, tipo, lá, aí me deu um 10, sendo que eu não participei de nada. Tô ligado. O time deu um 10 sem eu fazer nada. Época de pandemia, né? É, mano. Que foda. Fazer só pé daquele jeito, né? Só passar uma bica. Porque isso aqui foi mais bom pro Discord, velho. Né? Nós estamos testando hoje. Cadê a live? Cadê a live? Cadê a live? Ela vai ver. Vou botar aqui pra live aqui. Né? Ela jogou meu rubo no Google. PPABB tem. Tá 2 minutos mesmo. Agora eu fiquei ao vivo. Agora ficou ao vivo? Gameplay PlayStation 5 chegando. Eu tenho que matar o não perturbe. Confia no Bueno? Cadê pra mensagem do coisa? Do quê? Do chat, tu tá falando? Do WhatsApp. Não, do WhatsApp eu tenho que botar no perturbo também pra não aparecer, senão aparece. Não, não, aí, mano. Aí, apareceu do Tuga. Foi mesmo, RJ? É, RJ. Eu tava no nome do Tuga de RJ. Ah, por que o mano fica essa bolinha? É o quê? Não fica essa bolinha igual do Discord. Fica assim, ó. O Calma tá de iPhone, tá? Não sei se tu sabe. iPhone, velho. O cara trabalhou pra comprar iPhone, filho. Qual? Oi? Sei não, acho que é o 7 dele. É. Só o 7 Plus. Parece com 8 normal, tá? 8 Plus o iPhone dele. Parece não, é a mesma coisa que a capinha do 8 da dele. Igualzinha, né, dele? Da capinha do 8 da dele. Baú de cria, será? Eu quero achar o TM14. Jogando Gartic, ó, velho. Mas Gartic é bom, mano. É. Ele tava jogando normal ou Gartic Fone? O Gartic Fone. Tava jogando nele, o tio Nardo, o tio Sam. O tio Sam. Hoje necessário, não. Sou para os homens. Por que o meu não fica igual o seu? Porque o quê? O meu não fica igual o seu. Sei lá. Olha o meu nome aí, como é que tá? Caralho, coitado. Tá fazendo o nome todo? Tá no aplicativo, hein? Tem que travar pra me olhar. Cara, tá de Alpe, viado. É outro cara aqui, é impressão minha. Eu parei de tudo, mano. Barulho maculado, mano. Caralho! Porra, bebê, tem que fazer a mulher sem venda, mano. Ah, foda. Morri pra caralho. Tá
Mas tu é burro, velho. Eu sei que eu sou burro, né? Que doideira, mano. PK, para de falar na minha mente que eu fico nervoso. Não, então. Morre não, vida infinita. Caralho! Esse aí que morreu. Essa daqui o cara não me matou de. Ela tá com mais certo, né? O triste enrolado da porra. Ele não pegou em cima do trem, não, né? Agora eu morri, viado. Tá ligado? Que é igual ao Alp. Carai. Mesmo tu fazendo, sem que tá fazendo live, teu ping fica 74 mil? Fica. Caralho, mano. O negócio. Tô puxando nada, mano. Sempre que eu tiver bomba dele, é visão, tá ligado? Tipo assim, e meu pai e minha mãe tá assistindo televisão lá na sala, tá ligado? Assistindo série. A árvore é muito mais massa, velho. Muito mais massa. A árvore é muito mais redonda, é muito mais normal, é quadrada. Falei normal e quadrada. É? A do Free Fire normal pra todos os Oh, sabe qual é a vantagem de ter dois Free Fire? É que eu não preciso de dois celular para criar sala na secundária agora. É só abrir os dois. Caralho, eu vou morrer nessa zona. Ah, não, o quê? Muita gente mandando mensagem pra mim. É, então você é o mídia. Liguei agora em casa. Vou jogar essa é mó paia, mano. Vou jogar um Gart. Um Gart que foi? Bom. Mas tem que ser com você. Tem que ser com o quê? Com 5k de gente. Olha o cara aqui, ó. Nunca se joga mirado.
roubando a... Pega bom em YouTube, mas você coloca uma musiquinha. Não. Pega não? Pega não. Ban não. Só geralmente chega a notificação, tá ligado? Ah, então nem aí. Depende da música também, mano, tá ligado? Tipo assim, tem música que eles. Que eles excluem o vídeo, tá ligado? Mas tem música que não, eles só avisam. Aí danado. Não, não, é pra não. Caralho, calma, tu tá ouro. É, qual foi, é. Copiar link. Cadê? Calma, tu tá com qual pet? É o que, PK? Live do pano, que porra de live do pano. Live do pano. A menina que fazia live no Instagram. Deixa eu postar live aqui. Todo dia que tá vendo isso. No grupo. Claudio Nobru 777. Nobru tá junto com o Nobru. Desde o começo. Deixa eu botar não perturbe aqui. Tá aí. É o que, PK? José Filho. Ah, é o YouTube do meu pai. Que eu tô vendo aqui pelo celular dele. Seu nome é José Neto. Isso. Não, José Pereira. Até chegar no Neto. Não, seu nome é José Neto, meu querido. Não, tipo assim, José Neto é meu primeiro e último nome, tá ligado? Ah, então seu nome é Neto João Oni. Como é que é o nome? É. José Bebê da Silva. Tá ligado? Meu nome agora tá o Eric do Rodo. O Eric do Rodo? É, não sei, vê aí lá, pitacinho, patinho. Sua batalha, seu destino. Ô, tu viu as do rebalinho que eu dei na passada para o PKzinho? Eu vi a da Guarita e a outra. Tá pronto, tem gente pra caramba. Eu passei da de faca, não vou deixar essa vida.
Tem um cara ali em cima. Tá tendo trocação lá em cima, calma. Já tem um cara tirando. O atendente que falou tá pretendendo. Trocação aqui. Então, tira esse daí. O atendente falou que tá pretendendo chegar é dia 4. Final vez. 4 ou 5? É. E hoje é o que? Hoje é 3? É. Amanhã ou depois? Tem um cara aqui, Gal. Acho que ele correu, mano. Bora botar aí embaixo. Eita, o cara aqui. Tem um cara aí de quê? Matei. Qual é a polícia que tem aí, Dudu? Qual é o quê? A polícia. Não entendi. Qual é a polícia que tem aí? Continue não entendendo, mas tudo bem. A polícia, boy. Qual é a polícia que tem aí? Ah, tem a federal, a PRF, a civil, a militar. E o quê? Raio. Raio? Não sei não se tem a raio aqui, tá ligado? Ei. Não tem que cortar não, boizinho. Não tem o quê, velho? Cortar. A rota? Tem rota. É o giro. A cota. Cota não tem não, tem a rota. Lá fuga a cota. Larguei carapina aqui, calma, se tu quiser. Quer colar na live? Oh yeah! Oh yes! Porra. Gustavo na voz. Entra aí. Entra na call. Porra. Eles têm que baixar o aplicativo daí pra eles entrar na call. Não, tô falando do Urso. Ah, tá. Ô, o Gustavo do condomínio, né? Esse pai. E ela que é professor. Dado. Tá, Mac Track. Quando eu fui jogar FIFA, eu não tava me enganando. Tá certo, tá certo. Hoje eu fui jogar. Eu joguei com a DPI. Passa muito, velho. Mano, não uso DPI mais não, velho. Eu não uso mais não, velho. Tá puxando muito, ou tá subindo muito. O Gustavo, se quiser dar aquela moral compartilhando aí, velho, vai dar boa. O pai tem gente aqui, calma. Calma, seu corno. Tô
gravando também, pega, pega o vídeo. Tá indo pra eu, cara. Ô, vídeo. Gravando também, pega. Puta, mano. Que sensível, horrível. Tipo assim, tu tá falando do gravador do Free Fire? É. Pega. Gravador do Free Fire. Gravador do Free Fire. Só peito, só peito. Tá doido. Matou, matou. Matei. Como assim? Tu tem Telegram? Não. Ô PK, tipo assim, o gravador do Free Fire em si, ele não grava call não, tá ligado? Não é o gravador do Free Fire, é o meu gravador de som. Ah! Grava. Certas... Ele pode gravar a voz e eu falar. Pode. Eu não sei se o Android 11 deixa, mas o 10 deixava. O meu tá no Android 11, né? Então se pá não vai deixar não. Chegou mais gente aqui, tá? Calma. É aqui pra frente. Moço, mano. Tá vendo o carro? Deve ter desandado já. Beleza. Tá. Mano, quem quer jogar de P40, filho? O PK, tu tá vendo o quê? O Cauã? Não tá fazendo nada desse não, né? A evolução dos camisa 10. Camisa 10. O cara podia estar assistindo minha live. Não, mas eu tô assistindo essa live. Só que tem muita miséria. Tem que fazer live um pouquinho mais tarde. Um pouquinho mais tarde? É. Eu te falar, fazer live vai bateria do telefone, moleque. Presencial. É o quê? Tu tá indo pra faculdade. Não, é online ainda, esse semestre. Esse semestre que é um trimestre, tá ligado? Tá com que capa e colete, Picão? É o Cauã do iPhone, né? É o Cauã do iPhone. É o Cauã do iPhone. O cara é o Mielzinho da B2, ele é muito bom. Ele é muito bom. O Niel. Tem cá pra trás e na Guarice, se não tiver calma. Ele tem a melhor vestida, filho. Mobile. Tô ligado. Meu velho bate frente com ban, essa massa ban. Tem um do aqui, o PK. Pela massa ban, é esse moço. Ele é o filho da
Você ia dar só peito, pra que que eu atirei, mano? Por que que eu passei meia hora pirando se ia dar só peito, filho? Vai entender essa lógica. Tu matou outro? Matei. O cara deve estar com umas 10 kills já, velho. Nada, tô com 5. É. Não faz sentido, eu passei meia hora mirando pra dar peito, filho. Que foi? Que foi, PK? Saber que o Tuzinho vai pra B4. Tuzinho vai voltar pra B4? Ô, pior que eu acostumei com o Max já, o Gustavo. Tuzinho vai pra B4. B4. Ele nem é pro fluxo não, pô? Nem é se ele quer ser no CA2. Mentira que tem um lance. Fazer raiva. Tuzinho deve ter contrato vitalício com a Loud dele. Ele e o Coringa. Esse cara que dá dinheiro pra Loud. Não. O novo contratado foi na live do Coringa, tá? O novo contratado da Loud. Aquele gêmeo da Loud. Meu Deus, a pior contratação. Uai, o Azar e o Uai. Isso. Não sei pra quê, meu amigo. Quem? É pro TikTok, né, mano? Pra quê, meu amigo? Tem cara aqui na casa de baixo. Carai. Eu não vou jogar, vou jogar com o botão de agarrar na direita. Pra ver como é que é? Não, vou. É pra. Só por jogar mesmo, jogar mesmo. Minha jogabilidade tá na esquerda. Com a 2-5, com a 4-5. Ô, calma, tem dois caras na casa da esquerda aí, tá? Tá na cerca. Também, Gustavo, também. Mas a questão não é nem essa, não. Essa magserve do inferno, mano. Mano, ô, te falar, Free Fire é só carro 98 e magserve agora, irmão. Tu não tá de karma, não? Nada, mudei. Aí tu vacilou, cara, pra ter continuado de carro 98. Sei nem porque eu tô de alp. Cara, nunca joga de alp, pega uma alp, filho. Nada, tá jogando esse dia. Puxa, esse lado de Coringa, não entendi. Patrick aqui. Não sei se aumentaram, Gustavo, mas tipo assim, que ela é muito boa de perto, é. E aí, Patrick? É o. Teu primo da Emily? Pô, o único Patrick que eu conheço é esse, eu acho.
Famoso mamá de Jesús. Tá, Mac, tá, Mac. Eu sou melhor. Posso não subir. Mas eu sou melhor. Posso não sei. É, cabeça, eu sou melhor. Um baile na quebra, bebe aí, tá falando. Pam, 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 pam. Não posso ser o melhor, mas na minha cabeça eu sou o melhor. Eu. Não vou botar essa skin não. Eu estou pensando na cena. Eu sou o melhor. Tá doido, mas eu tenho faculdade de novo, irmão. Calma, me tirou uma dúvida aqui no nome desse teu cachorro aí, rapidão. Olha o nome do meu dragão aí. Mano, o nome do meu cachorro. Russo, pô. É? Quem dá nome pra cachorro de russo, irmão? É. Você tem sérios problemas. Tá ligado, né? Eu sou o melhor. Posso não ser. Mas na minha cabeça eu sou pior. Ele mandou mensagem aqui. PH. E morremos. Pois é, mandou o Marcos Baroni. Marcos Baroni? É. Afinal. Quem é Marcos Baroni? É um cara que faz drag. Faz o quê? Dread. Dread? Não é mesmo. Cadê o tubo? Falou que tá na rua. Na rua, e morri pra caramba. Tem um cara na esquerda também, calma. Calma aí que eu já te respondo. Deitou o daí de cima? Deitei esse aqui. O da esquerda tá um tiro lá. Daí que eu não tenho kit. Esse é o do Gilson. Mira. Oh, raiva tendo esse cachorro do calma, irmão. Hehehe.
Mano, como é que o boneco corre com a espada no outro, no Max? Muito Tem kit, feio. né? Tem ou não, tem ou não? Tu tem kit aí? Pega aqui. Mata no frio com o Max, que é a bala do tipo pra fã, né? É, que aparece trajetória. Aí. Eu sou o melhor. Farimar. Tô tomando um pouco na panela de melancia. Boa. Deitei. Toma das costas. Dei capa, tá um tiro. Não me rasga. Agora sim você tá encaixando, tá encaixando. Era só falta de aquecimento. É, matou ele, calma. Continuar de P5 mesmo, essa bomba. Lisboa. iFood hackeado. O iFood foi hackeado? Tinha um negócio aqui. Esse doente foi. Esse cara aí se escondeu, filho. Tem gente aqui. Morri pra carai. Tá bom. Aguenta o quê? Que o cara vem com a ombra dessa 12 aqui de doente. Eu. Arma de doente, filho. Cara, é o hack. Tá doido, eu tenho raiva de jogador de 12, filho. Vem. Salombra. Ó, o Jornes aí, ó. O Jornesinho de cria. Deixa eu ver se o PH mandou mensagem.
Que nada, bicho, que tu nem chama. Verdadeiro. Eu era pequenininho. Pam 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 na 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 na. Eu vou tomar um copo d'água enquanto isso. Eu sou piqui. Cara, na obra, uma hora dessa, irmão. Tá na obra uma hora dessa. É o quê? Vem cá, vai assistir a live, vai. Vai assistir a live, PK. Eu tô assistindo. Tá não. Tô sim. Onde é que nós estamos então, fala aí. E onde é que a gente tá então? Tá em qual que tá? A gente tá com um IK e uma arma de plástico. Tu tá assistindo a live por onde? Pela Nimo. Nimo TV? Que tu não falou, velho? Uhum. Oh, eu acho que dá pra fazer live na Twitch assim também. Tu tá fazendo live na Nimo? Não, tô fazendo no YouTube, cara. Que tipo assim. Mano, deixa eu largar essa katana, que eu acho muito feio correndo com ela. Que camisa? Essa daqui é mó linda, essa camisa aqui, ó. É a mais massa, né? A mais massa é a do Brasil. A mais massa é aquela preta lá dele. Eu vou jogar no Super Max também, só que eu não vou jogar no muito tempo. Tu vai jogar no Max também? Não, vai ficar preta. Olha, ele é mais otimizado, velho. A corridinha do personagem. Mas eu acho que vai no 4x4. Tem bolsa 3 aqui, calma. No 4x4 fica meio pango, hein? Fica meio pango? Uhum. Se quiser marcar, marco. Mas é 5x4.
Aí é massa, aí, ó. Esses caras aqui, né? Eu não sei se eu tenho ela ou é a outra, eu acho que é essa daí mesmo, é amarela, tipo amarela, assim. Tipo ouro. Eu sei essa aí. Mano, eu vou jogar de 12 só pela raiva agora. Pare. Bebê, faz um raio. Desde aquele tempo. Pô, eu vim descobrir que dá pra fazer essa calma agora, viado. Que eu fui ver os bagulho lá, tá ligado? Eu li não, né? Fui traduzir, que é tudo em inglês. Patrick, eu acho que eu sou muito feliz. Era jogar comigo na Ponte Preta. Era da line dele, Ponte Preta, bebê já ficou sozinho. viu? Tipo, não, eu ia falar que eu nunca fui do guilda daqui, mas já fui já. E a fixa? A Six? Só jogo com os caras da Six de vez em quando, mas. Nada. Ele tem um autógrafo. Um autógrafo dos caras da Six. Eu troco ideia direto com o cara no Insta. Tentou pé, vai já. É, que ele falou que não é com ele, né? Tipo assim, os caras são meio bonzinhos, tá ligado? Mas né, uau. Aquele jogador, cara. Bom, o cara tem lá no focar no sapete. Tem. A beca é muito doidinha. Eu era. Eles Já têm até fica suave. TikTok daí deles. Eu vejo só a menina lá. E hoje eu tava olhando o TikTok e aí do nada apareceu o TikTok deles. Eu falei, não é nada. Tu viu o projeto do Igor Chile? De quê? De 4x4. Vi não, vi não. Eu não acompanho nada de cenário não, mano. Do Frifas. Não, sabe que eu quero jogar com a 12? Eu não acho 12, irmão. Deve ver um negócio desse? Tu tem jogo, cão? Calma, tu tem gel? É o cara da obra. O cara tá na obra de noite, irmão. Mano, o cara tá fazendo uma obra hora dessa, irmão. Quem faz obra hora dessa, velho? Banco Next. Bolsa 3 aqui. Velho, eu não tô acreditando que eu vou ter que. Eu não tô acreditando que eu vou ter que comprar uma 12, não. Tem um dois moedas aqui. Desenfeito, tem nove, não. Ele tá onde, esse cara? Na torre, na torre, perfeito. Tem na 10. Na tua esquerda aí tem. Roxa não, roxa não. Boa. Matei, matei, matei.
Esse cara é a lenda. Quando nós jogava na live não era assim. Era boteco, freio. Caralho. Faz eu. Dois, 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 dois. Aí é bait, velho. Tá em cima. Vou te dar a tru da tru aqui. Não tenho muito o que a gente fazer não, tá? Tu tem? Pega a gema aqui. Tô sem mira. Nossa, nossa. Morri. É não, grana. Cara, farmaram granada. Eu amo esse jogo, irmão. Essa skin desse cara aí, né, antigamente era brabo. Ei, Gustavo. Caraca, teu nome? Eu também joguei mal pra caramba. Eu era pequenininho. Quem é esse boteco aqui? Aí, o PK, olha, não vai vir. Tem esse da Six adicionado. Só que eu acho que eu joguei com ele só na. No 4v4A. E o outro, eu acho que ele tá off agora. Que é esse daqui, ó. Esse daqui eu converso com ele no Insta. Ele é moador esse boteco. Diário, 1,50. Nem viu o que, mano. Ô, PK, PK. Tua gata aqui, ó. Cadê, cadê, cadê? Essa daqui. Não, acho. Sem incenso e sem ele. Tô mostrando. Sem incenso e sem ele. Ela botou. Deixa eu ver, deixa eu ver. Quem é? Quem é? Ah, eu vou orar lá, viado. Calma aí, calma. Qualquer coisa, volta um pouquinho que vai aparecer pra tu. Eu sou pequenininho, tipo putão. Alô? Eu
O quê? Tu vê o tiro passando assim na tua cara? Você fala assim, uai! É tipo o tiro da AWP no normal, né? Que tu vê a bala de AWP. É. Agora o cara vai rogar de fone, filho. Até que enfim, comprou um telefone novo. Não vai jogar sem fone. Tem um Duca aí na kill, cara. Cadê que tem fone? Tem. Cara, por que eu atirei com essa arma? Então. Então, foi pra Casa Verde. Muda pra lá, vai ver. Recuou dois. Estão recuando aqui, calma. Caselli. Uhum. Sabe se está os dois lá? Sei não, mas tem um lá em cima. Os dois estão recuando. Ai, carai. Ih, de cima. Lá do outro lado. Eita, miado. Tá até com delayzinho de áudio pra mim. Tem outro lá em cima, né? Tu tem gel? Tenho. Tô rushando então. Boa. Qual foi, Vieta? Tá cedo. Tu tem gel ainda, calma. Tem um. Pega aqui então. Não, fica aí o pet lá, me dá mais um. É que eu tô com 4. Segura esse aí então. Beleza. Sai aqui, beleza. Valeu, PK. Mas é quando tu pegar teu telefone, tu joga com a gente.
E onde é que é? Outwolf, né? Valeu. Valeu, valeu, valeu. Eu sou pequeno. Ô, será que tu tem vaga pra se inscrever naquele bagulho lá, mano? Do quê? Do. É aquele campeão da B4, acho que é B4, né? Não sei. Escreve, mano. Boa pra safe, boa, pega safe. Salve, salve aí, Daniel. Pegar o hackzinho aqui. Beleza. Não, muito longe. Sete gêmeos. Dois. Tá prela. Pega aqui, pega aqui. Esse sinal de 6, mano. Olha o cara aqui. Boa. Outro lado. Foi correr pra salvar. Tá aqui na frente. Matei. Não, quase vai de vez. É a Alp, viado. Eu acho que é a Alp. É a Alp não, cara. 98. Olha o dano que é essas armas. Não, ainda tá de Mag 7 ainda. Tu útil vai de cima ou útil, né? Mano, olha o dano que essas armas tá dando, viado. Cara com sono. É claro. Amanhã eu faço live só. Se for fazer só 10 horas, 11 horas. Pode fazer live de COD. Também. Não, Warzone não, né, velho? Fazer de live de Fortnite Mobile. Ainda joga, eu baixo aqui também.
Engraçado, do marcador do aplicativo conta duas pessoas e no YouTube tá contando uma. Algo de certo não está errado. Tá doido. Tem um cara lá. Tipo, 6-7. Vai na casa de dois andar lá. No mínimo outra casa 98. Lá tem outra ali embaixo. Achei um lance. Tu acha que o lance chega lá? Meio possível. Se meu Sky não chegou lá, então quem chega, né? Vou testar. Quase. Os caras desses. Ah, não, tem outro embaixo. Olha o cara de carro ali, ó. Desceu, desceu. Desce. Bora, vai fazer o combate, vai tomar banho. Bora, beleza? Agora. Eu tô muito bonzinho. Vai ser o diabo. Você vai tomar banho ou tu vai fazer o povo? Vai demorar aí, tá fazendo estrela. Ah, pega uma roupa. Ei, rapaz, dá um beijo. Ô, Caleb, tu vai tomar banho ou vai fazer cocô? Tu tá com muito sono, Dani? Tu tá com muito sono? Nada, eu dormi só meia-noite. Ah, então tá, Mac. Dormi agora pra gente. Vai lá, vou tomar banho. Vou já botar um. Já bota a música da Winx aqui pra dar aquela animada de cria. Aí é buia, não acerta. Aí é buia, aí é buia. Que vazou o quê, mano? Vazou nada não. Remasterizado. Faz. Dá, Cauê. Tem uma que é boa. É, caiu. Tu não tá querendo cair nessa rua aqui não, né? Essa é a cal do boi, viado. Essa é. Se acerta. Eu achei logo o item que deixa o personagem correndo igual o Naruto. Eita.
pensei que era diferente o Free Fire mais, ó. Pensei que era tipo um servidor. Não, é o mesmo, tu tá jogando normal? Vou baixar. Eu tenho os dois, né? Só que faz tempo que eu não abro. Não, abri eu abri esses dias, mas. Jogar, jogar, não joguei normal faz tempo. Vou nem upar. Eu tenho só um capacete. Caiu ninguém aqui, hein, meu velho. Tô de mochilão, um, dois. Mande de gel, tô deixando pra ele. O cara passou por cima de dois gel e falou assim, mande de gel. Eu tô sem mochila. Compra. Se tivesse moeda. Tá, é. M4. A arma que esse cara fala. Tu tá literalmente sem mochila ou tá de mochilão? Achei um agora. Tô ligado. Tá lotado de novo. Como é que ele entrou aqui dentro? Tô de mochila 2 cheia. Essa daqui eu vou rogar de K98 tributada. Deixa eu. Mag 7. E Mag 7. Deixa eu achar uma K98 pra tu ver. Tem gel tu já? Beleza, tem um 4 aqui, se tu tiver só um, tu avisa. Tô com 5. O cara tem gel até amanhã. Eu tô de... eu arquei a Mag 7, peguei uma balbal. Qual foi, cachorro doente? Ficar latindo pro outro cachorro. Opa, comprar mochila. Cara, tem 300 moedas, vai comprar mochila. É claro, é o essencial. Eu dei like, ó. Até peguei bastante like nessa live. Tá estourado. Estourado, estourado. É o quê? Tu tá falando baixo pra mim. Tu tá com que cover de que capa? 2-2? Opa, aqui. Tô 3-4 agora.
Zero aqui tá complicado. Não chamo ninguém. Subir aqui, ver se eu acho alguém. Cara, tem gente aqui embaixo. Subiram. Fecha, fecha, fecha. Vai pular. Tá aqui do meu lado. Deu um tiro de 12. Esse cara está com granada, é minha. Não tem quanto encher. E acabou minha bala de coisa. Saiu pra cá. Voltou pra aí? Que é isso? Ainda deu uma de 120 com a faca de mão. Tá pra ela. Ela morreu em cima do turret. As tuas facas aqui, ó. Extra, extra. Tem help aqui, velho.
Vou jogar. Larguei 4x0. Vou deixar esse bagulho guardado, vai que eu quero pegar o AR no final. Tu tem quanto, Joe? Dois. Pega aqui. Tá vendo aí, né? A safe é lá embaixo. Oh my God, não. Tem cara aqui no celeiro. É a mulher melhorzinha de alp que eu. Sai da casa não. Sai, faz o que tu quiser. Então é roxo. Mas é dois. Aham. Cinquenta não. Aqui, cara, do lado. Lá na outra casa. Na da direita? É, tá na janela. Cai não, velho. Agora eu me fufu. Tu tem kit aí? Tenho. Quatro. Três. Eu tenho um. Pega um aqui. Não, matei aí. A mulher ainda tá em cima da casa. Pode, pode, pode. Vai entrar. Tá na direita aí, tá? Tem alguém aqui em cima da casa aí? Acho que não tem. É o dele. Matei um aonde? Tem.
Pede. Era pra eu ter ficado com a Mag 7. O cara mudou cheio de balbão e não morreu. Diamante 2 já. Cara, me chama pra seguida de novo, mano. Ô, calma, calma. Vou parar, mano. Vou parar agora, tá ligado? Beleza. Meu celular tá descarregando. Valeu, valeu. Falou.